expectativa desse primeiro jogo no sábado contra a equipe do Itatipó? Boa tarde. Boa tarde, expectativa boa. Estamos bem treinados, jogamos aí dois jogos agora no Sobral, um pouco marroado, mas já fomos bem. Esperamos aí iniciar o Campeonato Cearense com o pé direito também. Você, o Everton, você diferencia alguma coisa do ano passado quando você começou para esse ano? Esse ano eu estou um pouco mais recuado de meio, né? Passado eu jogava na beira de lado. Esse ano eu estou tendo mais a liberdade no meio. E graças a Deus está dando certo e espero continuar bem aí no resto dessa temporada. É que você gosta de fazer? Você gosta de fazer a mesa. É. É a que você gosta de fazer, essa aí que você está trabalhando hoje na meia? Com certeza, quando eu cheguei aqui eu falei, eu já tinha jogado nesse esquema aí lá no Fluminense, no início eu cheguei no Fluminense com o professor Cuca, e aqui eu estou fazendo a mesma função, e graças a Deus eu espero continuar nessa pegada aí bem até o final do ano, se Deus quiser. A diferença desse elenco, do Fortaleza atual para o elenco do ano passado, você viu também a questão da comissão técnica, na sua visão? Acho que ainda estamos em fase de adaptação. Como eu já falei, jogamos dois jogos aí na Taça dos Campeões, jogamos um amistoso contra o Maranguá, mas ainda estamos em adaptação ainda, já tem jogadores aí que não estrearam ainda, e esperamos aí mais rápido eles estrearem, para ajudar aí o Fortaleza, primeiramente conquistar o nosso objetivo, que é o Campeonato Cearense. Muita diferença desse início de trabalho na parte tática, na parte de posicionamento do Flávio de Chamusco, ou tem a mesma linha? Acho que cada treinador tem sua tese, né? Tem seu trabalho. O professor Flávio aí, ele gosta de trabalhar bastante, acho que fundamento, finalização, e até cara do time também. E graças a Deus aí estamos assimilando bem ao professor Flávio. O Everton, treinar aquelas caras conhecidas, o primeiro amigo, né? Você, o Rei, o Rio, mas torcedores de logo assim, esses vão garantir já a posição como titular. É por aí? Você acha que esses garantem a posição ou a briga para ser vencida? Acho que não, acho que no futebol não existe titular nem reserva, existe o elenco, existe o treinamento no dia a dia. E estamos aí, eu, como todos os que ficaram do elenco ano passado, estamos aí trabalhando firme para garantir a posição. Everton, a função de criação, assim de jogada, vai passar mais pelo seu pé ali, que você acompanhava mais o lateral do sistema passado, né? Sim, como eu jogava muito na ponta, acompanhava bastante o lateral. E nessa função eu estou marcando também o lateral, o volante, o meio também. Se eu estiver mais próximo ali, eu tenho que marcar. Se Deus quiser, eu vou aí fazer essa função muito bem. Criar também, né? Criar também, chutar gol, fazer gol. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Tem escutado muito Eduardo falar francês aí? Não, até agora ele não falou, não. Falou só realmente mesmo. E essa função de medo que você está sendo agora, você tem dificuldade de marcar. Você tem que marcar, né? Quanta dificuldade que você começou no volante também, já jogou com volante? Acho que é um conceito que o jogador já tem por si mesmo. Acho que o jogador, primeiramente, ele tem que estar bem fisicamente. E hoje o futebol exige isso de você marcar, não é só atacar. Hoje não existe mais aquele jogador que só espera a bola no pé para fazer o gol, para fazer as criações. Hoje em dia a marcação é fundamental. O fator do Itapipoca que tem esse treinamento na estreia, pode ser um fator que dificulte mais as coisas para o Fortaleza no sábado? Com certeza, acho que quando o time vem de uma derrota, ele quer sempre mostrar. E o Fortaleza também nós estamos 100% aí para enfrentar o Itapipoca de frente a frente. Se Deus quiser aí, garantir os três pontos. Nós tivemos um jogo aqui, no princípio, com portões fechados, né? Lá em Sobral, os portões serão abertos, o torcedor vai estar. Então quer dizer que vai ser bem melhor para vocês jogadores que gostam de jogar com a torcida. Com certeza, acho que foi o único jogo que eu joguei em portão fechado em 12 anos que eu estou no futebol. Acho que foi o primeiro jogo que eu joguei em portão fechado. E é estranho, não existe, acho que futebol sem torcida não existe. Então aí, já convocou a torcida para, se Deus quiser, em Sobral, tá em massa para nos apoiar aí para a gente conseguir aí o estado e começar a ter uma excelência com o pé direito. O Everton, chegando agora só, qual avaliação você faria desse novo meio campo aí do treinamento de hoje? Sim, todo meio de campo tem que ter
sua adaptação primeiramente, né, o seu entrosamento, e estamos aí à procura desse entrosamento o mais rápido possível. Como eu falei, já fizemos 3 jogos, fizemos 8 gols, né, não sofremos nenhum gol. Então acho que o professor Flávio já tem na cabeça o time, o meio de campo que ele vai colocar aí ao longo do campeonato. Dudu, Everton, Clebinho e Daniel, você sabe que não é o meio do campo de marcação forte. Prevalece aí é a saída de bola, é saber jogar nessa situação? Acho que prevalece toque de bola, né? Clebinho é um jogador que toca bem a bola, Daniel também. Tem sim poucos erros de toque de bola. E eu e o Dudu estamos ali para marcar, para também sair para o jogo, chutar a gol. Aquele que meio campo que o professor optar, acho que vai ser sempre válido aí para que o Fortaleza consiga a vitória. Qual o sentimento dessa estreia contra o Itapuã? Qual o sentimento que vocês estão imaginando nessa partida? Sentimento de vencer, de ganhar. Até porque eu sempre venho batendo nessa perna, tivemos aí 3 jogos e fomos bem e esperamos aí. Acho que o time, o jogador, quer sempre estar bem. Então esperamos aí, estrear com o pé direito, respeitando a equipe da Tapoca, é uma equipe boa. E, mas vamos aí à procura dos 3 pontos.